Fala pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Mike e no vídeo de hoje vamos jogar um modo de jogo bem legal, galera, que é o modo do jogo do balde. Isso vai funcionar da seguinte forma: um dos jogadores tem que virar o balde e pegar o aluno, enquanto isso o aluno tem que responder as várias questões de matemáticas espalhadas pelo mapa e não ser pego pelo balde, galera. Esse modo de jogo ficou bem parecido com o que a gente gravou da Grain, ficou bem legal. Se você não viu, clique aqui no card e veja, porque tá muito divertido. E se você gostou do vídeo, galera, vamos deixar seu balão like, se inscrever no canal e deixar um comentário bem bacana aí no vídeo. Então é isso, bora pro vídeo que tá legal demais. Vamos lá então, galera. O Mike já já vai sair. E o diretor tá ali. Eu tenho que ir lembrando que o diretor não pode me pegar, porque se ele me pegar, ele vai. Ai, meu Deus, ai, meu Vai te Deus. mandar pra detenção, pé, que eu já tô chegando, hein, meu amigo. Ok, Mike, ok. E eu já tô começando aqui a fazer já a resposta das perguntas de matemática, galera. 5 mais x igual a 11. X é igual a 6, 7, 8, 9, 10, 11. 6! Parabéns, resposta certa. Boa! Já respondi a primeira resposta, Mike. Até agora, ó, nenhum sinal do. Do Baldes! Ai! Opa! Oi, Mike. Beck! Oi! Oi, Mike, eu tô com Nossa, medo, é tô com muito medo. difícil de ver, galera. Lembrando que eu tô com slowness 1 e blindness, então não tô vendo direito pra não ficar tão adverso assim pro pack, né? Mas se eu pegar ele, é um hit só. Exatamente, vamos lá então. Já tô indo pra outra equação. 3 mais 4 é 5, 6, 7. 7! Errado? Peraí. Beck! Ué! 4, Ih, 5, errou a 6, equação, amigo! 5. Tô mais rápido, Ué, é 7 sim, ué. Eu acho que botaram a resposta errada. Eu acho que eu botei a resposta errada aqui. Mas é Ah, não, não, não. 7. 4 mais 3 é 7, ué. 5, 6, 7. É 7, é 7. Aqui, tô indo, Mike, eu tô indo. Tô com medo, Mike, eu tô com medo. Becky! No eating Becky! Ai, Mike, eu tô com medo! Mike! Nossa! Quase que eu não te, quase que eu te achei, moço! Ai, meu Deus do céu, galera, vocês viram aquilo que eu vi? Becky! Mike! Nossa! Eu não tô te achando! Ai, que droga, galera! Eu tava no quarto aqui na sala e eu ia responder a pergunta. Não, mas eu sabia que você ia vir pra cá. Você o que teve esconder? Você passou, você não tinha me visto. Só que você foi nesse cantinho conferir e me ferrou. Ai, eu não acredito nisso. Eu tava dando uma conferida na sala, né? Porque minha visão é bem limitada. Aí você ficou lá paradinho e eu peguei você mesmo. Ai, que droga, galera. Eu fui parar aqui na detenção, que é onde normalmente para quando morre ou quando o diretor te acha. Mas enfim, eu não consegui dar muito bem, não me dei bem nessa primeira rodada aqui. Consegui responder duas perguntas de matemática, só que a gente tem que responder 5 ou 6 e depois a gente tem que confirmar certinho pra te falar. Sim, mas agora, sim, Mike, vamos inverter. Eu vou virar o Baldes e você vai virar o aluno. Beleza, moço, vamos lá. Bora. E vamos lá, galera. Agora a minha vez aqui de fugir do balde. Agora o Peck tá sendo o balde e eu tô sendo o aluno que precisa responder as questões. E já já ele tá vindo. E lembrando que a gente não pode ser pego pelo diretor, senão a gente vai pra sala de detenção. Então a gente tem que ficar esperto. Vamos aqui responder a primeira questão, galera. Exatamente, moço. Mas antes, ó, pode responder, galera, que eu vou falar aqui do livro do Tazercraft, que é Tazercraft Shroom Labs, né, fi? Exatamente, galera. Tazercraft Shroom Labs, que é esse livrão aqui bem mala, que conta a aventura do Pac-Mike Gutin pelo mundo de Name. Então é um livro bem bacana, se você não leu, lê agora. Exatamente. E ó, Mike, você caiu no meu plano de falar pra você bem na hora que você tava respondendo a pergunta de matemática pra eu me aproximar de você, fi. Olha aí, Peck, quero ver se me achar, viu? Porque eu já tô respondendo várias perguntas. Ai, Mike. Ai. Tá fácil, tá bem fácil, galera. Tá fácil. Cadê você, Mike? Eu tô respondendo várias perguntas. Meu Deus, galera! Meu Deus! Certeza que eu tô perto de você! Meu Deus, que operação matemática é essa? Que operação, fi? Mike! Eu tô vendo passo, eu tô vendo passo, não é o diretor! Eu vi você na porta! Você tá perto, Mike. Eu consigo sentir. Meu Deus, cara. Já vazei, fi. Já vazei. Cadê você? Ai, droga. Nossa. Galera. Caramba, eu sei que você tá perto, Mike. Eu consigo sentir suas vibrações. No eating food in the hall. Opa, Peck. Mike! Opa, Peck! Caraca, não dá pra ver nada, galera! Outra resposta, agora vamos lá! Nossa, isso aqui é muito difícil, mano! Pera aí, vou pegar uma calculadora. Ah, não, você não. Ai! Ah!
fui pego pelo diretor. Cadê você? Caraca. Já tô longe, galera. Vamos lã. 5 versus 5, 25. Resposta certa. Eu errei aquela primeira resposta ali, então vamos ver se eu vou conseguir responder de novo. Você errou a primeira? Uhum. Era uma questão matemática muito difícil? Filho da mãe! Filho da mãe! Quase, velho! Quase, mano! O cara me deu um sopapo só, velho! É muito bom que só dá uma pá! Isso que acerta! É, quando o balde pega, não tem erro, meu amigo! Quando o balde pega, não tem erro! Não tem erro, mas o balde pegou! Mas é difícil, Max, esconder! É difícil! É difícil te encontrar também, moço, complicado. Eu te vi por relance, cliquei ali e acertei, moço. Cagada. Mas e que tá? Eu respondi, acho que duas ou três. Não, acho que só duas. Você respondeu duas. Três? Não, eu respondi duas. Então a gente tá empatado, meu amigo. A gente tá empatado. Vamos aqui pro próximo round pra ver se você consegue responder mais que eu. Vamos lá, galera. Vamos lá. Então, lembrando que o livro do Tethercraft tá na descrição do vídeo que o Mike falou no comecinho dessa rodada. Olha, entre lá, galera. Seu livro. Vamos lá, moção. A próxima rodada, terceira. Você não se deu bem na primeira rodada. Eu não me dei bem na primeira rodada. Ai, rapaz do céu. E vamos lá, então. Eu tomara que a gente se dê bem nessa aqui. Já tô vindo igual um trator, Peck. Que não é um trator? Mas é que tá. O balde não é trator. Esse aqui eu sei a resposta. Esse aqui. Beleza. Acertei a resposta da primeira. Mas aqui eu falei uma... E eu pensei uma coisa aqui comigo, moço. Eu não irei falar as respostas em voz alta. Ou as perguntas. Porque talvez você pode saber a minha localização topográfica com essas informações, entendeu? Olha, Peck, você tem razão, hein? Você tem razão. Mas é que tá. Eu tô explorando aqui o colégio. Tô andando por ele aqui. Cara, tô te procurando. Olha, Mike. Encontrei o Slip, o Slip. O Slip, o Slip. Engraçado esse cara, hein? Vamos lá. Meu Deus do céu. É meio bizarro aqui, 2 mais 2 é igual a 4, menos 1 é igual a... Ô, Peck, você falou que não ia falar essa resposta em voz alta. 3, 3. Não, porque essa que eu tive que pensar, né? As perguntas que eu tiver que pensar, eu vou ter que falar, né? Você vai ter que falar, você vai ter que falar. É, as que eu tenho que pensar, né? Olha só, galera, igual... Ué, Peck, você falou de falar? Não sei, tá? Será que é porque eu tô aqui perto? Não. Cadê você, fi? Galera! Ai! Slip, slip, me esconde! Slip, slip! Caraca, ele respondeu essa aqui! Ai, você sabe que eu tô perto, vai que você vê que eu tô perto! Ai, essa aqui é... Beck, tô chegando! Beleza, dei a resposta certa. Peck, cadê você? Peraí, piedade! Dá piedade! Piedade pra mim! Piedade! Foi o primeiro lugar que foi. Era tão óbvio o lugar que eu tinha escondido assim? Era. Ah, nem, galera. Eu tentei me esconder do Mike deitadinho no canto da mesa ali, mas não deu como. O Mike me viu. Oh, mas é difícil, moço. Eu não sei se a gente vai conseguir ganhar. É difícil. Não. É mais difícil que o balde, verdade. Será que vai? Vou ganhar agora, meu amigo. Vou. Eu quero ver, então. Vamos pra próxima rodada, então. Vamos lá, galera. Agora dessa vez eu sou aluno e eu vou sair correndo, que o balde nem vai ter ideia de onde eu vou estar, mano. Não, Mike, eu quero ver, mas o pior, moço, que a cada rodada que a gente vai jogando e perdendo, a gente vai aprendendo, entendendo um pouco mais como que a gente pode jogar pra, tipo assim, ganhar um do outro, né? Então eu sei que você vai estar bem melhor nessa rodada. É, exatamente, a gente vai sabendo como que o outro joga. Sim, eu vou conhecendo seus passos, sabendo o seu caminho, entendendo o seu coração. Opa! Desse... Mike... Você tá mentindo, você tá blefando, não sei quando você mete. Mente. Quando você mente, você não fica falando... Meu Deus. Eu não tô te vendo, Mike. Eu tô te vendo. Claro que você tá me vendo, né? Cara, que o diretor não me ajuda, não manda ninguém pra detenção, porque ele não pega você. Meu Deus, essa conta matemática é muito difícil. Tem conta matemática difícil aí, fi. Não! Não! Pega, não! Vai, vai! O cara tá deitado no pé do pé. Eu tava com medo. O diretor bateu em mim. Ué, diretor, o que é isso aqui? Vai andar no corredor dele. Vamos lá, galera. Eu parei numa operação matemática muito complicada aqui. Rapaz. E eu tô voltando, galera. Eu morri porque o diretor achou que eu era um aluno. Pelo amor de Deus, diretor. Eu sou básico. Que negócio difícil, galera. Boa, acertei. Meu Deus do céu. Cadê o Marco? Porque isso não é possível. Peck. Quando eu vi que silêncio, Marco. Mike, atende! Meu Deus, galera, falta apenas algumas questões.
Eu não vou deixar você ganhar, Mike. Eu não vou deixar você ganhar, Mike. Nem que seja a última coisa que eu faço como balde. Amigo, eu tô até aqui, ó, deitadinho. Quietinho. Galera, certeza que o Mike tá andando se arrastando. Você sabe que não pode se andar se arrastando, né? É, porque tá não. Eu, o diretor, de olho em você, filho. Eu, o diretor, o direta. Opa. Barulhos de porta se abrindo estão sendo ouvidos. Meu Deus. Oi, Mike! Eu sei que você entrou nesse quarto. Será que entrei nesse? Cara, que gigantesco esse lugar aqui. Opa, Peck! Mike! Mike! Caramba, cadê ele? Você não vai me achar nu. Você tá avisado que eu tô perto, como é você? Vou ficar aqui. Não. Ah, então fica aí então. Olha aqui, ó, como que eu tô aqui já, ó. Que eu sei que você tá aqui. Eu não tô aí não, eu tô. Eu tô te vendo, mas eu não tô aí não. Tô sentado esperando você vir aqui, ó, professor aqui, ó. Ei, ô, batendo sede. Mike, cadê você? Ai, caramba, você entrou no maior cômodo possível, mas é impossível te achar aqui. Ai, caramba. O diretor tá aqui! Diretor, me ajuda, diretor, me ajuda! Cadê o diretor? Me ajuda, diretor. Leva ele pra detenção. Não, o diretor não tinha que ficar nessa porta, não. Como é que eu vou passar aí agora? Bom, diretor, fica nessa porta que eu fico no outro. Caraca, pela primeira vez a inteligência artificial tá me ajudando. Nossa, Mike, agora é seu fim. Ai, meu Deus. Tô stealth, filho. Vou procurar você aqui. No escaping detention in the hall. Ai! Cadê? Ele não tá aqui, ele tá jogando verde comigo. Meu Deus! Eu tenho que voltar pro colégio. Cara, você saiu do colégio? Cadê você, mãe? Cadê você? Cara, galera, juro pra vocês, galera, que o refeitório é, tipo, impossível encontrar o Mike. Tanto é que foi lá que eu me escondi da última vez. Porque, tipo... É... Caramba, é gigante. Meu Deus. Boa! Consegui responder todas as perguntas, fi. Sério, moço? Não. Respondi todas as perguntas. Mas foi legal demais. Porque aquela hora que você tava sentado na porta... Eu fechei a porta justamente pra você pensar que eu entrei lá. Só que daí eu fechei e continuei do lado de fora, sabe? Aí você entrou na porta, peguei e fui pra trás, o diretor me pegou e eu fui expulso do colégio. Caraca, o diretor te pegou? Pegou, mas eu tive que voltar. Ai, você ficou na detenção! Droga, eu soube que você tava na detenção e ia pra lá, que raiva! Não deu tempo, mas foi muito legal esse minigame do Baldur's que a gente fez aqui no Minecraft, moço. Se a galera curtiu bastante, só dá joinha. Lembrando que a gente também gravou um igualzinho ou parecido com esse, seguindo a mesma temática da Granny. Ficou legal demais. Ficou também muito 10, hein, moço? Ficou legal demais, galera. Se você não viu, clique no card ou clique na tela final, tá aparecendo um vídeo aqui, ó. Clique lá no da Granny, ficou legal demais. Viramos a Granny. Então, se você gostou desse estilo de vídeo, gostou do vídeo, ó, bala um like, comente um comentário legal. E é isso, né, moço? Até o próximo vídeo. É isso aí, galera. A gente se vê no próximo vídeo. Falou, tchau! Falou, galera. Tchau!